E aí galera, meu nome é Gustavo Rico, sou aqui de Lagoa da Prata, Minas Gerais. Mostrar pra vocês aqui, galera, rapidinho, né, sem muita enrolação, como regular aqui, tirar o barulho, né, da máquina Legend, como alguns dizem. Um amigo meu deixou aqui pra gente fazer uma regulagem. Vou tentar aqui, né, primeiro hipótese. Olha o barulho, tá dando pra vocês perceberem, então, barulho alto, né, a vibração tá muito alta. A gente vai tentar uma opção aqui pra gente ver se ele soluciona o problema, entendeu? Vou tirar aqui da tomada. Gente, a gente regular aqui essa parte aqui, ó. Não sei se vocês percebem. Essa parte de cá tem que ficar mais baixa. Tá vendo? A parte da direita aqui tem que ficar mais baixa do que a da esquerda. Tá um pouquinho baixo, mas tá quase igualando aqui, ó. Não sei se dá dando pra vocês perceberem. Aqui, ó. Essa parte aqui tá mais... tem que ficar mais alto do que essa parte aqui, mas tá quase igual. Então a gente vai regular isso aqui mais para baixo. Vamos apertar, vamos desapertar aqui. Aqui precisa dessa chave estrela, tá? Essa chave Phillips não funciona. E aqui funciona no formato anti-horário. Então, para lá a gente vai desapertar. Desapertou, galera? Aperta essa parte aqui. Pode apertar. Não precisa ter medo, não vai danificar. Aperta. E vamos fazer o ajuste aqui de aperto também, nos dois parafusos. Aperta bem, pessoal, senão ele vai retornar ao ponto inicial, viu? Aí vai voltar a fazer barulho de novo. Então a gente vai fazer um teste aqui, né? Pra ver se só isso já resolveu. Vamos ligar a máquina. Já acabou o barulho. Tá fazendo barulhozinho porque eu não apertei aqui. Vamos dar continuidade aqui, né? Apertar os parafusos da carcaça. E vamos ver como ela vai reagir. Galera, se não diminuiu muito, aperta mais, entendeu? Desaperta. Aquela peça que eu mostrei pra vocês, não sei o nome dela. E aperta de novo, aperta ele pra baixo, aperta de novo. Vamos ver aqui. Aí, gente, galera, a diferença, ó. Entendeu? Já diminuiu bastante o barulho. Não tô satisfeito, a verdade é essa. Vamos tirar de novo aqui. Vamos fazer o ajuste de novo. Porque às vezes, galera, essa carcaça aqui faz barulho também. Às vezes é ela, entendeu? Já aconteceu também, às vezes, dessa parte aqui, ó, tá bamba. E faz esse barulho também. Então você tem que ir utilizando as opções e pra ver qual que é. Vamos tirar da energia ali, viu, pessoal? Porque com energia a gente não se brinca. Não mexer em nada. Ligado na energia. Desapertei. Aperta de novo essa parte aqui. Essa parte de direita. A gente apertou lá em cima. A gente vai vir fazendo esse ajuste aqui de novo. Pode apertar, viu, pessoal? Nessa parte aqui, pode apertar. Eu falei com vocês, repito, aperta. Não precisa apertar muito, mas aperta, ajusta bem, porque com a vibração ela vai retornando ao ponto inicial. E vai fazer barulho de novo, entendeu? Vamos colocar de novo a carcaça, por medida de segurança, eu não gosto. E a carcaça também, como eu falei com vocês, às vezes também ela pode estar danificada e ela também faz barulho, entendeu? Às vezes essa peça aqui também faz barulho, aí você tem que ir olhando, né?
Tem inúmeras. Às vezes também esse pininho aqui, ó, já aconteceu numa máquina minha, custei achar qual que era o barulho. Quando eu fui ver essa pecinha aqui, ó, tava bamba. Aí tava fazendo barulho. E eu rodei, mexi, nada, o barulho sumiu. Depois que eu fui perceber que essa pecinha aqui tava solta. Aí eu fui e ajustei ela de novo, acabou o barulho. Apertei aqui. Vamos lá. É isso aí, galera. Certinho, família. Já zerou o barulho. Do barulho inicial, não sei se vocês lembram, né? Tava aquele barulho bem taquara rachada mesmo, como a gente diz aqui em Minas. Já zerou o barulho. Belezinha? É isso aí. Um salve pra nós aí. Viva a barbearia!